Fala pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Fabulous Games e bora seguir aqui com mais um vídeo de Spider-Man Miles Morales. Vamos continuar aqui do mesmo lugar que nós paramos no vídeo anterior. Espero que vocês estejam curtindo a série. Se puder, pessoal, deixar seu like, inscrever-se no canal e compartilhar o vídeo, eu agradeço. E é isso aí. Bora pro vídeo. Bom, pessoal, vídeo anterior a gente invadiu aí os esconderijos aí do Underground, né? A gente fez os três esconderijos que tinha aqui no mapa. E agora eu vou seguir para esses laboratórios da Roxxon aqui, ó. São três também. A gente já pega e finaliza também isso daí. Tem uma missão aqui depois para a gente seguir também, ó. A missão aí da história, né? Mas vamos fazer esses laboratórios aqui primeiro. E ver se a gente consegue fazer isso aqui também, ó. Essas duas missãozinhas secundárias aqui. Bom, deixa eu ver onde a gente tá aqui. Estamos aqui. Vamos pra cá, então. Vamos viajar pra cá, ó. Que já é aqui do lado. E a gente vê qual que é desses laboratórios, né? Vamos lá. Ah, chegamos aqui já. Pressione três para examinar o ambiente. Hank, tô no laboratório da Roxxon em Chinatown. Você acessa a segurança? Brincando. Eu faço jogo para celular, Spider trajes, hackeio empresas. Eu sou demais. Vamos ver o que faz aqui. Tenha nas engrenagens. Boa. As engrenagens abrem essas portas. Tem outra aqui, né? Heróis de verdade não desistem! Acaba com o Boa. Bom, aqui temos duas entradas, é isso? Temos. Ah, temos entrada aqui que dá pra entrar por baixo do aqui carro. Não. Outra sala? É, aqui não. Bom, vamos por aqui então. Lá embaixo. E ver qual que é desse laboratório. Tô aqui. E eu tô na rede deles. Vejo o que você vê e toda a fiação do lugar. Legal. Vamos fechar esse lugar. Descubra como entrar. Deve ter alguma coisa atrás dessa porta. Bom. Tem mesmo, mas como que a gente entra? Por aqui. Sobe aí, meu filho. Deixa eu Beleza. ver aqui. Certeza que vai ter inimigo, né? Tá muito fácil isso aqui. Muito fácil. Vamos ver o que é isso. Uniforme não é perigoso. Não. Viu? Senti sua hesitação. Eles acham que nossa energia limpa é boa demais para ser verdade. Você tem que provar o contrário. Eu juro. Uniforme não é perigoso. Viu? Você ainda não entendeu. Se eu não ouvir a convicção na sua voz, as palavras não importam. Uniforme não é perigoso. Olha só, você quer saber? Pega a gravação, tá? E vai treinar na frente do espelho. Repete várias e várias e várias e várias vezes. E amanhã você vai me convencer. Bom. Tava esperando acabar aqui a conversa. E vamos pra cá. E vamos seguindo por aqui. A porta tá trancada e reforçada. Dá energia e eu destranco. Vou seguir o cabo de energia. Bom, beleza. Resolveu? Sim, show. Beleza, hein? Um reator de uniforme alimenta esse lugar. Vou treinar ele. Você deve encontrar ele no térreo, bem em frente. Certo. Lógico que é ter. Você viu o relatório do teu estado?
Ia ter os inimigos aqui, né? Não sei por que, Célia. Eu quero provas. Caso não. Lógico que ia ter os inimigos aqui. Me deixe no mente. Eu li sobre Chernobyl, Three Mile Island. É quase igual. Eu não diria isso durante o expediente se fosse você. Bom. Caramba, tem uma galera também. Olha isso. Deixa eu ver se a gente tem... Ah, não tem aquelas bombas, né? Ah, tem sim, ó. Como que era mesmo que fazia? Beleza. Não, não é uma boa não, hein? Não é uma boa não. Bom. Deixa eu ver aqui. Caramba, velho. Desapareceu! Não, velho. Que cagada, hein? Como vamos lutar contra isso? Que cagada. Perdemos um! É o Spider-Man! Boa. Até que deu certo. Pode no vermelho. O Spider ainda tá aqui. Ele tá por aqui. Deixa eu ver. RX-99. Boa. RX-99 tá desaparecido. Alguém vai checar. Entendido. A caminho. Olha em cada canto. Seguro. Vamos ver. Boa. Show. Foi mal. Beleza. A solução é eu detonar ele. Aí, cara, eu achei uns documentos muito rasurados, mas ainda legíveis. Pô, vim pra cá, você foi pra lá, meu filho? Não. São vários testes confirmando que o uniforme fica explosivo quando explode eletricidade. Tipo meu Venom. Pode ser uma faísca. Faz gasolina parecer limonada. A comparação parecia melhor na minha cabeça. Entendi. Mais uma vez, o uniforme é mais perigoso do que a Roxxon admite. Só acho que a gente pode ficar invisível aqui, hein? Porque senão... estava perdido. Não deixe o Spider-Man sair daqui. Ah, vá, vacilão. Fica quieto aí. Não seja pego de surpresa. A cabeça dele ou a nossa? Pô, só um cara. RX-73, seu setor tá limpo? Sem resposta. Vai checar. Entendi, bacana. Vai lá, meu filho, vai lá, vai lá. Nada aqui, câmbio. Aí, boa. Bastante nego aqui, hein? Tá louco, velho. O cara de bazuca ali, velho. Preparar arma,
Olha isso. Só tem mais um. Bom, vamos ter que dar um jeito aqui, né? Tô não, meu filho, tô não. Oh, mas é outro cara de bazuca, velho. Fala sério, hein? Acabei de derrubar um cara. Não deixa o Spider-Man sair daqui. Brincadeira, hein? Vamos ver o que eu faço aqui agora. A cabeça dele ou a nossa, acha ele. É que tá. Tá complicado, hein? Arriscado isso, hein? Segundo round. Foi arriscado isso, velho. Mas beleza. Derrubei os caras de bazuca lá. Derrubei nada, os caras tá levantando. Vacilãos, hein? Pô, aí é sacanagem, velho. Aí é sacanagem. Força letal autorizada. Tô falando seguro, mas. Boa. Boa. Show de bola. Bem na hora que ia pegar o cara aqui. Sacanagem. Boa. Não podemos deixar o Spider-Man sair. Deixa eu ver aqui qual vai ser o próximo. Outro cara de bazuca, velho. Esse cara de bazuca são embaçados, hein? Seguro. Boa. Hora da siesta. Olha o foco, ele tá aqui. Não, não, não. Caramba, velho. Quase. Quase vacilei, hein? Atenção, o alvo é hostil.
com açúcar. Como é que os caras não enxergam muito bem? Boa. O Spider-Man está atacando. Avisem que virem ele. Beleza. Não é seu dia de sorte. Aí. Show. Agora o reator. Não sei se é bom você ficar doente. Não tem jeito. Preciso impedir que façam mais no fora. Pra cá. Vamos lá. Aê, meu filho. Não. Ruim. Portas de segurança abertas. Saia por elas. Vamos lá. Mas não é aqui? Aqui, ó. Aê. Vale a pena dar uma olhada por aqui. Vamos ver o que é isso. Caros funcionários da Roxxon, como agradecimento pela sua dedicação, preparamos alguns presentes. Então se preparem para arrasar com todo o estilo da Roxxon. Ah, vocês vão adorar esses óculos de sol. Ah, tem convites para nossa festa de fim de ano e até, escutem só, inscrições gratuitas do nosso programa de treinamento. Ha! Talvez a gente se veja na aula. Lembrem-se. Estamos aqui pra vocês. Ah, estamos aqui pra vocês até o uniforme ferrar seus corpos. Que babaquice. Tchê. Você imaginaria um ano atrás que a gente ia derrubar uma empresa de energia do mal juntos? Sinceramente, não. A gente foi de fazer bateria na aula de química a você se tornar uma bateria humana. Loucura, cara. Não vejo a hora de saber o que mais vai rolar. Beleza. Pra cá. Já era. Concluído. Vamos ver aqui. Vamos nesse aqui já. Que já tá aqui embaixo. Vamos pra cá. Show de bola, né? Vamos ver como que é o próximo aí. Então, você sabe pra onde foi o outro Spider-Man? Meus ouvintes, esse episódio faz parte da série por aqui. Underground Exposed. O Spider-Man recentemente destruiu um esconderijo deles em Greenwich. E achamos evidências de que o Underground entrou em guerra com a magia. Sim? Essa máfia, a família de mafiosos. Naquela época não existia Tinkerer, e o Underground se achava uma nova classe de criminosos, a máfia jovem. Eles queriam respeito e foram atrás das famílias mafiosas. O conflito esfriou quando Hammerhead conseguiu o domínio total da máfia, o que indiretamente salvou o Underground. Valeu, Hammerhead, seu idiota. Bom, vamos lá. Laboratório da Roxxon. Legal, vamos desativar outro reator. Vamos lá. Não é aqui, né? É. Não é aqui. Isso. Vamos ver qual que é desse aqui. Eu acabei de passar pela segurança. Ai, os firewalls deles são um lixo. Como eu entro? A porta tá embaixo. Mesma coisa de antes. Você dá carga e eu abro. Sou craque em eletrizar. E aí, como que eu entro ali?
Preciso de energia. Opa. O gerador tá ligado, mas acho que não serviu pra nada. Você tá vendo algum retransmissor? Aqui, ó. É, não dá. Aqui, ó. Daqui pra cá? Não, também? Ah, daqui pra cá. Opa. Abriu a porta aqui que eu queria. Deixa eu pegar a caixinha aqui. Muito bom. Opa. O que é isso aqui? Outro gravador. Sintoniza com a sua voz e embaralha qualquer gravação em até 3 metros. Você fala bastante pela empresa. Ah, tá bom, então. Eu tenho autocontrole. É a voz das outras pessoas que você tem que cancelar. Entendeu? Beleza. Agora daqui pra cá. Daqui pra cá. E daqui foi pra lá. Desativando a tranca. Pronto. Bom, beleza. Vamos lá. O reator tá no piso principal, logo em frente. Achei que o relatório de impacto ambiental ia ser o nosso fim. Mais uma galerinha aqui, né? Aposto que é. Mais uma galerinha aqui. Vai na reunião do conselho e fala da eleição. Caramba, tem dois caras aqui já, nem tinha visto esses dois aqui. Seguro. Vamos lá. Boa, primeiro já foi. Tá perigo, né? Tá perigoso. Precisa de outra varredura? Seguro. Aí, boa. Aquele abraço. É, mas por que isso aqui não é seguro, né? Bom, tem uns caras de bazuca ali embaixo, que beleza. Esse aqui é seguro? Não. Bom, os caras não estão nem olhando, velho. Por que não posso pegar esse cara aqui? Tem os esqueminha no chão, não? Tem nada, hein? É, não deu muito certo, não. O cara tá lá embaixo, velho. Deixa eu ver. É, pelo menos os caras dispersou um pouco agora. Boa, ninguém me viu. Aposto que não esperava.
Perigo, velho? Como? Ah, tem outro cara aqui, ó. Nossa, velho, sorte que não me viu. Eu achei que ia me ver. Força letal autorizada. Pra que força letal, velho? Pra que? Boa. Hora da siesta. Força letal autorizada. Aê! Tem que pensar mais rápido, hein? Deixa eu ver aqui agora. Tá seguro. Seguro. RX-42 não responde. Vai até lá. Boa. Tudo bem, eu vou lá checar. Atenção, o alvo é hostil. Vamos ver aqui. Beleza. Mamão com açúcar. Beleza. Acabou. Te virem o alvo, ataque. Ai, cara. Esse laboratório aí serve pra boa. Aí as pessoas continuam achando que o uniforme é seguro. Cara, como alguém como Simon Krieger dorme à noite? Ele deve ter uma daquelas máquinas que tocam sons no oceano. Pra relaxar, gente. Beleza. Solicito suporte. Olha, ah, tem mais um cara ali, velho. Já era, meu filho. Sabia que eu ia conseguir. Já era, meu querido. Vai deixar marca. Vamos ver onde tem mais uma galerinha. Já foi também. Hora da siesta. Vou checar. Três caras ali junto. Um cara com a bazuca aqui, velho. Traga essa bazuca aí, meu filho. Não é seu dia de sorte. Tá louco, é? Tem nada, meu filho. Tá louco? Deixa eu ver aqui. Mais um cara com bazuca aqui, ó. Caramba, velho. Se entrega agora ou vamos abrir fogo.
Os caras pedalando junto, ó. Esses vacilão aqui. Já era. Comunique-se, RX-21. Parecem tão sirenes assim. Vá verificar. Sim, senhor. Tô indo. Aê. Não deixe ele escapar. Boa. Acho que deve ter mais um só, se não me engano, hein? Vamos ver. Ou tem mais? Tá bom. Boa. Eu tenho que evitar que o reator machuque mais alguém e tenho que destruir ele. Você absorveu no form pra caramba. Não vai fazer o seu futuro filho cuspir fogo por aí e destruir tudo, né? Eu tenho que fechar esse lugar. Sou o único que pode. Ah, tá aqui o negócio. Vamos lá. Show. Nunca fica mais fácil. Laboratório desligado. Sobe as escadas pra sair. Sobe as escadas? Que escada, meu filho? Por aqui. Tem mais alguma coisa aqui pra gente ver também ou não? Parece que não. Então vamos embora. Deve ter algo útil nesse computador. Voltei. Aqui não tem nada. Não dá nem pra entrar. Vamos ver. Astros da Roxxon. Não é legal sentir que estão construindo o futuro todos os dias, hein? Bom, vai ser muito menos legal se a empresa fechar por causa de um vazamento. Proteger nossas informações é vital para nossa sobrevivência. Então, daqui para frente, todos os funcionários vão ter que entregar celulares, laptops e outros aparelhos de comunicação na entrada. Tá bom? Ótimo. Lembrem-se, estamos aqui para vocês. Beleza. Nossa, que bom que eu não pousei no meio disso. Sabe, eu imaginava que você teria inimigo sendo o Spider-Man, mas não que a Roxxon seria. É, eles são mais corruptos do que eu pensava. Vamos achar um jeito de expor a Roxxon, sem seguir o caminho do Underground. Não teria enfrentado um conglomerado do mal sem você. Valeu, cara. Até mais. Boa, mais um concluído. Deixa eu ver, vamos pro último ali, né? Só tem mais esse aqui, ó. E já era. Vamos pra cá, que é aqui do lado. Tá fluindo bem, hein? Achei que ia ser mais difícil. Aqui tá. Tá show de bola. Não posso conversar, Spider. Tenho coisa pra fazer. É ele mesmo? Oi, Danny Fans. Vocês estão sintonizados na minha série de 4 partes, a Underground Exposed. Enquanto Spider-Man destruiu o esconderijo do Underground Upper East Side, eu achei evidências de que eles fizeram parceria com a gangue do Tombstone. Sim, você ouviu isso. É isso mesmo. Eles trabalharam juntos até que alguém do Underground matou um homem do Tombstone. Um dos laboratórios secretos da Roxxon. Bom, beleza. Vamos abrir aqui de novo. Vamos ver se já é aqui. Nada aqui. Não. Talvez na outra. Caramba, né? Então vamos pra cá. É aqui mesmo. Oi, Miles. Vi sua mensagem.
Tô tentando acessar a segurança da Roxxon agora. Você sempre me impressiona, cara. Ah, eu me esforço. Espera eu configurar. Ô, louco! Pô, nem esperava você aqui, meu filho. Caramba. Entrei. A segurança da Roxxon é minha. Outra porta fechada. Se eu der carga, você abre? Pode ser, cara. Caramba, o cara bem de boa aqui, ó. Nas outras não tinha, né? Aí nem me toquei que ia ter um cara aqui. Consegui. Abrindo a porta. Essa foi fácil pra abrir. Vamos ver. É, aqui não vai dar pra passar, né? Vamos ter que passar por cima. Vamos lá. Aí, eu achei uma coisa estranha enquanto mexia na segurança. Esse é o lugar onde notaram que as pessoas estavam adoecendo, perto do uniforme. Será que nunca ninguém falou? Pô, a gente tem que repensar esse lance do uniforme. Sim, o Rick Mason. Oh. Ainda bem que vamos fechar esse lugar. Sim, já passou da hora. Não tem muito esconderijo aqui. Que bom que eu me camuflo. É, senão a gente tava perdido, hein? Se a gente não pode ficar invisível aí, a gente tava ferrado. Mas beleza. É, por aqui tá mais complicado, hein? Parece que tá mais complicado. Bom, beleza. Gostei disso. Armas a postos, Spider-Man. Já era. Boa. Alguém encontre ele. Deixa eu ver se tem alguma coisinha no chão pra gente jogar uma bombinha ali. Tem nada, hein? Bom, beleza. Dá pra ver? Abate perigoso. Então, beleza. Achei que ia ver a gente. Já era. Pô, tá tranquilo por enquanto, hein? Tá fluindo bacana aqui. Achei que ia ser mais complicado. Agora que você drenou uns reatores, como tá se sentindo? Ai, eu tô meio dolorido. Boa. Com a boca bem seca, mas de resto tá tudo bem. Mas me avisa se você começar a suar no form ou ficar vermelho. O reator tá no andar principal. Beleza. Parecem tão serenos assim. Caramba, na hora que eu apertei mudou. Caramba, achei que tá acabando. Tem bastante ainda. Tem uma galerinha ainda.
Mas tá de boa. RX-99, responda. Nem sempre é suave assim. RX-99 tá desaparecido. Alguém vai checar. Já era. Mais uma vitória pro Spider-Man. Fica ligeiro não, viu, Miles? Fica vacilando aí, velho. Vacila não, hein? Opa! Mais uma galera apareceu aqui. Deixa eu tentar pegar esse de trás aqui. Não. Quase que eu apertei, velho. Ia dar ruim, hein? Rápido, elimine aí! Ah, velho, você entrou aí de baixo aí? Na hora que eu apertei, mudou, velho. Ainda bem que deu certo. Não. Esse aqui. Vai mais. Ah. Boa. Aposto que não esperava. Já era. Boa. Sabia que eu ia conseguir. Tem uma galera ainda, velho. Mas tá indo. Deixa eu ver. É, aqueles aves ali tá mais complicado. Boa. RX-42 não responde. Vai até lá. Aquele abraço. Certo, vou checar. Aê! Deixa eu ver. Boa! Tem mais três aqui, ó. Pra cá parece que não tem mais ninguém. Última chance, Spider-Man, se entregue. Cobertura. Não. Boa. Ah, tem uma galera ainda, eu achei que tinha.
Eu acho que tá acabando, daqui a pouco aparece mais. Deixa eu ver aqui. Ah, tem ali, ó. Eles estão na parte de baixo. Ó, tem outro aqui. Boa. Hora da linha. RX-36, informa a situação. Sem resposta, preciso que alguém vá checar. Sim, senhor, agora mesmo. Esse aqui tá embaixo ou tá em cima? Meu filho, acabou. Vacilou, já era. Tem ainda? Tem um ali, ó. Eu acho que é só, hein? Já era. Hora da sinistra. Acabou. Foram todos. Hora de drenar o reator. Onde está esse reator? Ah, tá ali. Vamos lá. Vamos drenar esse reator. Boa. Isso nunca vai ser legal. Mas um laboratório já era. Dá o fora pelo escritório, oh. Você tá liberado. As roupas aqui dos... as armaduras do... da galerinha do mal. Bom. Antes deve ser por aqui, né? Tem alguma sujeira da Roxxon no computador. Vamos lá. A saída. Vamos ver o que tem de bom. Funcionários da Roxxon. Há um boato por aí de que o uniforme deixa as pessoas doentes. Qual é, pessoal? É claro que é mentira. E se fosse verdade, todos vocês seriam tratados. Sem vocês, não tem nada. Não tem uniforme, nem plaza, nem futuro. E ó, gente, esse futuro está em risco nesse momento. Então, antes de saírem espalhando fake news por aí, pensem muito bem. Certo? Lembre-se, estamos aqui. Beleza. Às vezes parece que o Krieger está numa competição de maldade. Tchê. Bem isso mesmo, né? Vamos lá, vazar daqui. Combater a Roxxon não é brinquedo, não. Sei não. Virou o passatempo favorito do Underground. É. Mas sério, que amigo eu seria se não ajudasse a desativar um reator de combustível tóxico ou outro? Oi, Spider-Man. Desde que a gente fechou os esconderijos do Underground, o recrutamento não subiu e as quadras ficaram muito mais seguras. Boa, Denica. Eu não teria conseguido sem você. Ah, trabalho de equipe. Bom, eu tava olhando meus arquivos. Parece que Tinkerer tava com um projeto secreto grande em Hell's Kitchen. Tem a ver com o uniforme? Não, parece... matéria programável. Eu já vi essa coisa antes. Acho que eu devia tirar isso dela. Ah, tem um código de referência aqui. 2658. Tenta usar ele se achar alguma coisa... sabe, trancada. 2658, beleza. Beleza. Concluímos as 6 bases inimigas. Tanto os laboratórios, 3 laboratórios e os 3 esconderijos da Underground.
Abri mais uma missão aqui, são três missões. Três missões secundárias. Essa missãozinha aqui, não sei como que é. Deve ser... Assuntos a tratar. Vamos ver qual que é essa aqui. Deve ser as missãozinhas curtas, né? Não deve ser muito complicada, não. Vamos ver aqui primeiro. Ah, temos aqui alguma coisa no traje, vamos ver. Abre um traje novo, ó. Show, show de bola. Esse já tem algumas coisas que agregam aí as nossas habilidades, ó. Ficha de atividades, 31 de 18, peças avançadas, 25 de 4. Desbloqueia o outro lado, use esta modificação para ir para o Spider-Verse e faça o traje equipado imitar a estética de uma terra diferente. Não entendi muito bem não, mas a gente já tem essas duas e agora abriu essa. Vamos equipar para ver, né? Use esta modificação para ir para o Spider-Verse e faça o traje equipado imitar a estética de uma terra diferente. O outro lado. Vamos ver. Aqui, ó. Opa, abriu um negócio aqui, hein? Boom, pow, pá. Use essa modificação para vislumbrar o Spider-Verse e ver a materialização de efeito sonoro de combate de uma terra diferente. Equipado. Boa. Vamos ver o que é isso aí, né? Dispositivos. Não tem nada por enquanto. Isso aqui cria um poço gravitacional que puxa os inimigos, derrubando-os e tornando-os vulneráveis a ataques Venom. Vamos fazer. Beleza. Aqui não temos nada. Aqui já aprimoramos. E aqui também. Habilidade. A gente tem um ponto de habilidade. Tem esse aqui pra gente fazer. Tem esse aqui. Pressione X ao pousar em um inimigo durante um impulso Venom para executar um pulo Venom sem custo e arremessá-lo no ar. E a gente tem esse aqui. Segure ali um R1 para derrubar inimigos que você encasulou, fazendo-os cair no chão e prender inimigos próximos com teia. Legal, hein? Eu vou fazer esse aqui ainda. Vou continuar aqui nessa parte. Tá legal. Essa parte aqui tá bem bacana. Boa. Casulo de teia explosivo. Agora está disponível na lista de golpes. L1 e R1. Bom. Pera aí. Aqui são os colecionáveis, né? E a lista de golpes. Bom, beleza. Aí, cara, ótimas notícias. Fechar os laboratórios da Roxxon prejudicou muito os planos do reator. Ótimas notícias. Eles podem não ter parado de vez, mas nós salvamos uma tonelada de gente. O X-Bacon é por minha conta quando a gente se vê. Combinado. Valeu, cara. Tá bem diferente com essa roupa aqui, hein? Pra onde tá indo? Não é pra cá que eu vou ir. Eu vou ir aqui, ó. Tem ladrão roubando o comércio do Harlem. Podem ser os mesmos caras da mercearia. Bom, tá aqui embaixo.
Spider-Man por deixar as ruas mais seguras, cara. Ué. Ah. Oi, Spider-Man. Meu nome é Caleb, prazer. Vi o seu mural na mercearia do Theo. Ah, aquele é o outro. Mas eu tô aqui pra ajudar. Ah, todas as lojas do quarteirão foram roubadas esses dias. Levaram papéis, desinfetantes. Nosso negócio é pequeno. A gente não aguenta uma perda dessas. Você denunciou? Sim, mas ninguém tá levando a sério. A Camila, do restaurante aqui do lado, resolveu investigar sozinha. Foi pro centro de distribuição que abastece todo mundo. Vou procurar ela lá, pra ajudar. Valeu, Spider-Man. Que bom que você cuida da gente. Beleza, cara. Acha a Camila no centro de distribuição. Estação de metrô. Para onde vamos agora? Genk, eu tô investigando uns roubos na avenida principal do Harlem. Na Cabelo na Régua e no Panafuerte. Ai, eu amo o Panafuerte. Você já comeu as arepas? O herói não trabalha de barriga cheia. É tipo comer e ir pra piscina. É, você tá certo. Enfim, qual é o plano? Achar o inventário roubado, descobrir quem roubou e ver se isso tá ligado aos caras que roubaram a mercearia do Theo. Beleza. Vou ficar de plantão pro suporte técnico de mapa e soluções de problemas. Bem estranho esse uniforme dele, né? Vamos ficar um pouco com ele, depois a gente troca. Esse é o centro que abastece a quadra do Caleb. Bom. Vamos ter que achar aqui. Não. Acho que é pra cá ainda. Polícia. Ah. O que tá rolando? A testemunha disse que a mulher foi jogada no porta-malas. Temos identificação? Na câmera da Oscorp. Camila Vasquez, dona do Panafuerte, no Harlem. Ai, meu Deus. Sequestraram a Camila. Eu tenho que encontrar ela, mas os policiais não vão gostar disso. Eu vou dar uma olhada nas pistas. Vamos ver o que tem que fazer aqui, né? Procure pistas na cena do crime sem ser visto pela polícia. Faz um tempo que eu não vejo o outro Spider-Man. Se aposentou. E deixou Nova York nas mãos de um dia. Se aposentar é isso, idiota. Que resposta. A Camila sem dúvida resistiu. Preciso saber aonde levaram ela. Recibo de estacionamento. Chinatown. Tá. Mas onde em Chinatown? Tá fazendo muita hora extra. Falta pessoal no fim de ano. Alguém? Parece que tem mais uma pista ali. Você é o único sem. Pode falar. Sem família. Vamos ver o que a gente faz aqui. O cara tá no caminho. Como vamos fazer aqui? Difícil saber o que é importante e o que não é. Alguém chamado Caleb Ward denunciou roubos na rua. Sempre tem algo acontecendo lá. Será que se eu chamar a atenção dele pra ir pra outro lugar, será que ele vai? Será? Deixa eu ver. Pra
atrás. É uma cena de crime protegido. Isso. Agora posso dar uma olhada na pista. Olha aí. Boa. Uma jaqueta da oficina de restauração do David. Na correria, alguém deixou cair. Sabe onde fica a oficina de restauração do David? Tem umas 12 em Manhattan. Alguma em Chinatown? Sim, tô te mandando o endereço. Beleza. Vá até a oficina mecânica em Chinatown. Bom, aqui era só isso? Ah, foi de boa até, né? Deixa eu ver se a gente consegue fazer uma viagem rápida. Dá pra fazer uma viagem rápida pra cá, ó. Ah, viagem rápida bloqueada, que beleza. Então, vamos na raça mesmo. Rádio é de Chinatown. Uma mulher parecida com a vítima foi vista em um beco. Vamos indo. E aí, Spider-Man? Alguma pista do inventário? Sim! Os caras que roubaram ele. Acho que a Camila pegou eles no flagra. Ela foi sequestrada. Quê? Tem certeza? Tenho. Tô indo ajudar ela. Ah, que bom que você apareceu, Spider-Man. Obrigado. Bom, estamos quase chegando. Vamos lá. Não bota a mão em mim. Beleza. Ih, rapaz, esse cara... O cara dando fuga, velho. Soltem a Camila. Eu tô vendo certo? A Camila tá naquele carro? Tá correndo por Manhattan e provavelmente vai bater? Que isso? Nossa. Caramba, os caras tá dirigindo rápido, hein? Não, velho, sai daí. Toma cuidado, Camila, por favor. Mas não vai dar tempo, velho. Caramba, os caras tá já, velho. Tenho que alcançar. Ah, velho. Bota a mão em mim. Caramba. Geral, passando. Não, não, não. Soltem a Camila. Eu tô vendo certo? A Camila tá naquele carro? Tá. Tá correndo por Manhattan e provavelmente vai bater? Isso! Nossa! Caramba! Pô, os caras dirigem muito rápido, velho. Toma cuidado, Camila, por favor. Ih, já era. Aí. Caramba, isso aqui é difícil, hein? Esse cara aqui é difícil de acompanhar, velho. Não, não, não! Se você faz o caminho que. Mesmo caminho que eles, ó. Eu tô vendo certo. Fica difícil de. Tá correndo por Manhattan e provavelmente vai bater? Isso! Nossa! Vamos ver. Olha, é impossível, velho. Camila, por favor. Esse cara dirige muito rápido, velho. Vai, vai. Tenho que alcançar. De jeito, velho. Por favor, fica bem, Camila. Aê, vamos ver.
Aguenta aí, Camila. Se a gente vai por aqui, ó. Aê! Camila, você tá bem aí? Boa! Ah, Boa! Aê! Já era! Aê! Boa! Vai! Beleza! Show! Vamos salvar a Camila. Tudo bem, senhora? Spider-Man, eu não achei que você... Mas aqueles homens... Tá tudo bem agora. Você tá segura. Eles... Esses caras foram pagos pra roubar o inventário. Pra falir a gente. Levaram tudo pra Docas, na FDR, perto da ponte. Eu vou recuperar suas coisas. Quer ajuda pra ir pra casa? Não. Eu pego um táxi. Obrigada. Você salvou a minha vida. Beleza. Vai. Eu fico bem. Vamos seguindo aqui de novo. Genki, a Camila tá segura. Ela pegou os caras roubando o inventário. Disse que foram contratados. Falando nisso, eu investiguei. Alguém registrou um pedido anônimo na prefeitura para aproveitar a autoridade dela para condenar a quadra da Camila e do Caleb. Deve ser o cara que contratou os ladrões, né? Para ele tomar o lugar? Com certeza. Eu fiz uma contra-solicitação para investigar em quem tá tentando comprar o terreno. Mano, você é um gênio! Eu vou pras docas pegar os suprimentos de volta e já te ligo. Vamos lá, quase chegando. Caixas. Beleza. Caixas. E mais caixas? Onde esconderam os suprimentos? Aposto que aqueles caras sabem. Se eu prestar atenção, descubro qual caixa abrir. Não podem me ver. Essa missãozinha aqui é compridinha, hein? Galera aqui. A camuflagem ajudará você a se aproximar o suficiente do grupo de inimigos para ouvir as conversas deles. Deixa eu chegar perto desse pessoal aqui, será? Construir no terreno. Apartamentos, talvez. Espaço comercial. Vai usar pra traficar droga? Provável. Bom jeito de ganhar dinheiro fácil. No meu bairro não é não. Aí. Boa. Vamos aqui agora. O que você pretende fazer com isso? Tesoura de barbeiro, porta guardanapo. Jogar fora. Pode começar se quiser. É a caixa verde com estrela branca. Beleza. Agora eu posso pegar esses caras. Bom, beleza. Deixa eu ver pra onde vamos aqui agora. Bom,
agora acho que vamos ter que eliminar esses caras, né? Caramba, achei que ia estar de boa. Aqui tem dois caras. Caramba, tá difícil pegar esses caras aqui, hein? Olha isso, tudo. Boa. Beleza. Caramba, muito longe. Aí. Deixa eu ver aqui. Tem dois caras aqui. Aqui, se consigo pegar aquele cara ali. Boa. Mais dois caras ali. Boa. Beleza. Mais um cara ali, velho. Tô na bobeira aqui, ó. Show. Dois caras aqui. Deixa eu ver aqui o que a gente pode fazer. Eu achei que ele ia vir aqui. Não veio, não. Aqui. O que que eu posso fazer aqui? Só tem mais quatro caras também, parece, né? Ah.
Beleza. Foi. Harlan 1. Já era. Com chefe secreto, zero. Bora achar os suprimentos. Container verde, estrela branca. Container verde. É isso. Os suprimentos devem estar lá. Ah, tá bloqueado. Posso usar o guindaste. Pronto. Agora vou tirar o inventário da caixa. Aqui? Aqui, ó. É o Spider, pega ele! Sério? Mais de vocês? Ô, louco! Mas, rapaz, pensei que tinha acabado esses caras. Isso aqui é. Boa. Toma aí. Bagulho tá louco. Não, não tem uma... galera aqui, velho. A galera aqui. A gente precisa dela. O chefe mandou matar. Boa. Eu não vejo a hora de vocês sumirem do Hard. Boa. Já era. Foi? Beleza, vamos lá. Aí, achei todos os suprimentos roubados. Oi, Caleb, achei um inventário. Vem pras docas com os caminhões que eu te ajudo a levar de volta, tá? Beleza. A gente tava pronto pra declarar falência e fechar as portas. Graças a você, estamos de volta. Olha o estilo da roupa desse Homem-Aranha. Obrigado, muito obrigado. Quando quiser que eu corte seu cabelo, é só vir. É por conta da casa. Como vai fazer isso com a máscara? Já vi coisa pior. Aí, você precisa comer também. Tá em fase de crescimento. Passa no pano, é forte quando der. A gente faz alguma coisa gostosa pra você, tá? Obrigado. Pros dois. Todos do quarteirão acham o mesmo. Você nos ajudou, Spider-Man. Show de bola. Ladrões atacam o comércio local concluído. Tá fazendo um ótimo trabalho, Spider-Man. Com a sua ajuda. Alguma pista do cara misterioso? Sim, eu tô fazendo numa lista. Até agora tem o Vulture, o Scorpion e o Tombstone. Eu não acho que o Electro faria algo assim. Essa galera aí não é fácil. Mas a gente dá um jeito. Eu quero o cara fora do nosso bairro. Oh, você disse nosso, que fofo. Para de ser besta. Já fui. Atrás de modificações disponíveis para compra. Abra o menu. Dê pausa e... não deu para ler o restante. Bom, galera, a gente fez bastante coisa aqui já, hein? Fizemos as missões aqui do laboratório. Fizemos essa missão aqui que foi bem grandinha. Tem outra aqui, ó. Festa do Harlem fechado. E também tem outra aqui, ó. E tem nossa missão de história. Vamos ver o que tem aqui no nosso traje, que disse que tinha uma coisa aqui disponível pra gente. Bom, traje não liberou mais nenhum. Bom, pessoal, vou voltar pro nosso traje antigo aqui, porque esse aqui é meio esquisitinho, né? Eu achei legalzinho, mas não curti muito não. Qual é que é o nosso traje aqui, tradicional? Depois que abrir outro aqui, a gente vai experimentando aí os trajes. Olha esse aqui que cabuloso. Bom,
Bom, beleza. Esse aqui é o que mesmo? Não, esse aqui eu vou tirar esse aqui, ó. Eu vou pôr esse aqui, ó, que diminui o dano de ataque corpo a corpo em 25%. Substitui essa modificação. Indestrutível. Beleza. Nosso dispositivo, acho que não tem nada por enquanto. Habilidade também não temos nada. E beleza. Bom, eu acho que eu vou fazer o seguinte, pessoal, eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque já deu um bom tempo aí de vídeo, né? E eu acho que ficou essas duas missões aqui pra gente fazer ainda secundária, mas eu vou fazer o seguinte, no próximo vídeo a gente segue para uma missão aí da história, né? Missão principal, superação, e a gente vai intercalando aí entre essas missões aqui, ó. Eu vou ver se consigo fazer no próximo vídeo essa missão e mais uma, essa missão aqui ou essa. Bom, é isso. Bom, pessoal, espero que vocês tenham curtido aí. Se puderem deixar o like, inscrever-se no canal aí para não perder nenhum vídeo aqui da série. Divergentes dos meus ouvintes perspicazes sobre a tropa de segurança da Roxxon. Por um lado, e com razão, algumas das preocupações são as mesmas. Vamos ver o JJ aí falando. Eles não são oficiais da lei e não obedecem às mesmas regras. Por outro lado, a Roxxon tem todo o direito de proteger sua propriedade e interesses. E muitas das brigas que preocupam o povo começaram porque o Spider-Man invadiu locais que pertencem à Roxxon. Olha, me disseram que esses incidentes cessaram. Mas eu levanto a questão. Se um estranho em um traje super apertado aparecer no seu quarto durante a noite, o que você vai fazer? Não, calma aí. Foi uma pergunta retórica. Jared, desativa os comentários. Vocês são doentes. Esse cara é doido, velho. Bom, pessoal, isso aí. A gente continua daqui no próximo episódio. Espero que vocês tenham curtido aí. Se puderem, deixe seu like e inscreva-se no canal para não perder nenhum vídeo aqui da série. Valeu, pessoal. Um grande abraço e até mais.